João. Tá lento nessa merda hoje. O quê? Tá lento pra ler. Tá lento pra ler? Tá. Pra Aí, ler. ó, vou botar, já apertei, ó, apertei o A. Olha lá. Aham. Aí vai, bota, põe de novo. Aí, enquanto isso, dorme. Aí puxou E ronca. também. Vamos ficar normal. Que beleza. Isso aí. Exagerando.